Vamos abrir as nossas Bíblias na carta de Paulo aos Romanos, no capítulo de número 9. Romanos 9, a partir do versículo de número 15. Aos Romanos, capítulo de número 9, a partir do versículo de número 15. Diz assim a palavra do Senhor: pois diz a Moisés: compadecer-me-ei de quem me compadecer, e terei misericórdia de quem eu tiver misericórdia. Assim, pois, isto não depende do que quer nem do que corre, mas de Deus que se compadece. A mensagem vai centrar-se nesses dois versículos. Eu vou ler os seguintes, porque mais adiante nos ajudarão a entendê-los. Mas o cerne da mensagem são os versículos 15 e 16. O verso 17 diz: porque diz a Escritura a Faraó: para isto mesmo te levantei, para em ti mostrar o meu poder, e para que o meu nome seja anunciado em toda a terra. Logo, pois, compadece-se de quem quer e endurece a quem quer. Dir-me-ás então, por que se queixa ele ainda? Porquanto quem tem resistido à sua vontade? Mas, ó homem, quem és tu que a Deus replicas? Porventura a coisa formada dirá ao que a formou: por que me fizeste assim? Ou não tem poder o poder sobre o barro, para da mesma massa fazer um vaso para honra e outro para desonra? E que direi, se Deus quer mostrar a sua ira e dar a conhecer o seu poder, suportou com muita paciência os vasos da ira preparados para a perdição, para que também desse a conhecer as riquezas da sua glória nos vasos de misericórdia que para a glória já dantes preparou. Podem sentar. O centro do que eu gostaria de falar está no versículo 15, que traz o que Deus disse a Moisés: compadecer-me-ei de quem me compadecer, e terei misericórdia de quem eu tiver misericórdia. Há alguns que têm interpretado este versículo equivocadamente, supondo uma forma arbitrária, aleatória, de Deus usar de sua misericórdia, alguma forma desconhecida de nós, que nós só podemos aceitar, mas não podemos entender o fato. Há alguns que dizem: Deus marcou certas pessoas para salvar, as elegeu incondicionalmente, sem nenhum motivo que nelas estivesse para a salvação. E a outros Deus preteriu, elegeu ou predestinou para a condenação, ou não elegeu para a salvação e os deixou abandonados à sua condição miserável. E para estas pessoas não há um critério pelo qual Deus a uns elegeu e a outros recusou. Falam numa eleição incondicional que termina por se tornar arbitrária. E, na verdade, eles usam a palavra mistério. A razão disso está oculta em Deus, mas não se explica em nada do relacionamento do homem com Deus. Se explica em Deus, é independente de qualquer coisa relacionada ao homem. Essa forma de interpretar o versículo coloca Deus numa posição muito caprichosa, que não é aquela que nós vemos ao longo de toda a Bíblia Sagrada. Mais acertado seria dizer, é isso que nós vamos sustentar ao longo desta mensagem, que o que Deus quer dizer aqui é que Ele escolhe os critérios pelos quais vai usar misericórdia com as pessoas. Quando Ele diz que se compadece de quem quer, tem misericórdia de quem quer, Ele não está falando tanto de uma escolha caprichosa de alguns para usar por estes de misericórdia, mas Ele está falando que Ele define soberanamente os critérios
pelos quais ele vai usar de misericórdia com alguém. Esses critérios Deus nos revela pela Bíblia, exatamente para que o homem, caso não seja objeto da misericórdia de Deus, saiba por que não o foi. Deus, portanto, estabeleceu critérios para usar de misericórdia, e neste sentido, não relacionado diretamente às pessoas, mas indiretamente a elas, tão somente, é que Deus escolhe de quem vai se compadecer e de quem vai ter misericórdia. Mas ele o faz, não de modo arbitrário, não de modo aleatório, ele o faz por critérios. Critérios que, como veremos, são critérios revelados. Os que querem colocar esta escolha de uma forma arbitrária, de uma forma misteriosa, eles terminam dizendo que se você achar que qualquer ação de Deus está correlacionada a uma disposição humana ou a uma resposta humana, então você está pondo em ameaça a soberania de Deus. Para estas pessoas, você tem que tomar um partido ou a favor da glória, majestade, soberania de Deus, ou a favor da liberdade humana. Se você tomar partido da liberdade humana, então você é classificado como um humanista, como uma pessoa predisposta ao homem em detrimento de Deus. Ora, se a coisa fosse colocada desta maneira, você prefere o quê? A soberania, a glória de Deus ou a liberdade do homem? Eu era o primeiro a estar do lado de Deus, seja Deus verdadeiro e todo homem mentiroso. Mas a questão é que a coisa está mal colocada desse modo. A questão não é a escolha entre a liberdade do homem e a soberania de Deus. A escolha é entre um Deus caprichoso e um Deus justo e de amor. Nós não entendemos que a nossa preocupação seja a de salvaguardar a liberdade do homem. Nós entendemos que a nossa preocupação é de salvaguardar o caráter de Deus como revelado na Bíblia. E Deus se auto-revela como um Deus de justiça, como um Deus de bondade, como um Deus de misericórdia. E nós queremos que esta imagem é que não seja detratada. Portanto, não é uma opção que aqui estamos procurando fazer entre soberania e liberdade do homem, mas sobre que imagem de Deus nós iremos preferir. É interessante que mesmo estes que acreditam que Deus escolhe caprichosamente os que vão para o céu, eu digo caprichosamente, eles não usariam estas palavras, mas é porque me falta uma alternativa para falar daquilo que eles querem dizer, misteriosamente, caprichosamente, arbitrariamente, não sei como se diz, porque não tem uma motivação. Mas o fato é que, para estas pessoas, em razão da queda de Adão, todos estão numa situação depravada e estão impossibilitados de buscar a Deus, porque o pecado, ao entrar no mundo, degenerou a natureza humana ao ponto de um homem sozinho não poder buscar a Deus. Então eles concluem: se todos estão nessa situação, todos irão inevitavelmente para o inferno. Quando Deus escolhe salvar alguns e lhes dá uma graça irresistível para que, ouvindo o Evangelho, eles não tenham como recusá-lo, a fim de levá-los ao céu, Deus está usando de misericórdia. O justo seria que todos fossem ao barranco, à condenação. Mas Deus, em sua livre graça e misericórdia, escolheu alguns, e ele inevitavelmente salvará estes alguns a quem escolheu, lhes dando, em certa altura de suas vidas, uma graça irresistível pela qual, ouvindo o Evangelho, inevitavelmente converter-se-ão. E eles dizem: se você disser que um homem pode responder ao Evangelho ou recusá-lo, você está prestigiando, dizem eles, a liberdade do homem e dizendo que Deus não é soberano. Mas, curiosamente, grande parte destas pessoas, pelo menos, acreditam que Adão tinha liberdade. Adão, quando foi criado a imagem de Deus, em Eclesiastes, diz que foi criado reto. Deus não criou inclinado para o mal.
Então, para que eles possam justificar que Adão pecou, para Adão, antes da queda, eles asseguram que ele teve uma liberdade, um livre-arbítrio. Porém, Adão fez a escolha errada. Ora, se Adão, por ser portador de livre-arbítrio antes de cair, por isso não ameaçava a soberania de Deus, por que qualquer outra alusão à liberdade põe ameaça à soberania de Deus? Eles colocam a alternativa à soberania de Deus ou liberdade, mas eles admitem que Adão teve liberdade. E aí Deus não era soberano enquanto Adão não caiu e foi livre? Por outro lado, eles admitem que quando uma pessoa irresistivelmente se converte, já crente, inevitavelmente crente, em relação ao seu progresso na vida espiritual e santificação, ela coopera com a graça santificante. Por isso há crentes mais espirituais, crentes menos espirituais. Por que é que nessa hora, então, a liberdade destas pessoas regeneradas, pelas quais elas podem, inclusive, recusar a graça santificante e pecar, não ameaçaria a soberania de Deus? Então, nós vemos, irmãos, que a liberdade em si não é uma ameaça à soberania de Deus, desde que entendamos isso que eu vou dizer agora. Que Deus, em sua soberania, deu a liberdade ao homem. É a primeira coisa. Se Deus não quisesse que o homem fosse livre, ele teria terminado a criação no quinto dia. Até o quinto dia só existiam animais, vegetais, não dotados de inteligência e possibilidade de escolha. Mas foi Deus que quis fazer o homem à sua imagem e semelhança. As pessoas temem tanto exaltar o homem que se esquecem de textos bíblicos em que a Escritura diz que o homem é coroa da criação de Deus, ou que o céu dos céus pertencem a Deus, mas a terra ele deu aos filhos dos homens. Deus queria que o homem governasse a terra. Ele colocou os animais debaixo da tutela do homem, do governo do homem. O homem deveria ser um regente aqui. Portanto, meus irmãos, essa posição do homem, como originalmente criada, não ameaça a soberania de Deus, porque foi Deus que em sua soberania decidiu fazer isso. Ele poderia ter encerrado a criação antes do dia que criou o homem. Ele poderia ter criado o homem como mais um animal irracional, mas o fez a sua imagem e semelhança. Então foi Deus que em sua soberania criou o homem livre, estabeleceu os limites da sua liberdade e estabeleceu o que aconteceria se ele seguisse a atitude A ou a atitude B. Então, a liberdade com que Deus criou o homem estava toda dentro da organização soberana de Deus. Era dádiva de Deus, nos limites em que Deus havia posto, e se seguiria a cada decisão, fosse uma, fosse outra, as consequências designadas por Deus. No jardim do Éden existia a árvore da vida e a árvore do conhecimento do bem e do mal. No centro do jardim, mostrando a escolha, ou uma ou outra. Mas nós sabemos que Adão transgrediu e corrompeu a natureza humana. E aqui vem a questão: todos os que nascem de Adão estão corrompidos? E eu concordo que, corrompidos pelo pecado, nenhum ser humano vai buscar a Deus. Ele busca deuses, o D minúsculo. Ele forja cultos e religiões, porque sua natureza é religiosa. Mas ele não vai na direção do Deus verdadeiro, ele vai na direção das suas imaginações. Porque o homem é incapaz de buscar a Deus de iniciativa própria. A Bíblia diz: todos pecaram, destituídos estão da glória de Deus, todos se extraviaram, todos se fizeram inúteis. Não há quem busque a Deus, não há quem entenda. Portanto, nós acreditamos que, de certo modo, o homem perdeu o livre-arbítrio. Por que eu digo de certo modo? Porque ele ainda tem o livre-arbítrio para escolher de manhã se vai tomar café com pão ou vai tomar café com bolacha. Mas em relação à questão de Deus, ir a Deus ou não ir a Deus, ele perdeu a capacidade de ir a Deus. E, portanto, o seu arbítrio tornou-se servo, escravo do pecado. Mas aí vem a outra questão. Jesus, naquela cruz, morreu por todos os homens. João diz, na sua primeira epístola 2:2,
que Jesus é a propiciação pelos nossos pecados, e não só pelos nossos, mas pelos do mundo inteiro. A Bíblia Sagrada diz lá na carta de Paulo a Timóteo que Jesus é salvador de todos os homens, especialmente dos fiéis. Diz especialmente os fiéis, porque nem todos aqueles por quem Jesus morreu estão salvos, mas forma dois blocos. Ele é salvador do mundo e de modo especial dos fiéis. Ele é um salvador em potencial do mundo e é um salvador atual dos fiéis. Há inúmeras passagens da Bíblia que essa era de Jesus morreu por todos e por todo o mundo, e eu não vou discutir este assunto aqui de que mundo poderia não significar todos, porque não é o assunto dessa mensagem. Eu parto do pressuposto do mais claro para qualquer pessoa que lê, que quando a Bíblia diz que Jesus morreu pelo mundo, por todos, são todos mesmos. Então Jesus morreu por todos, não quer dizer que todos estejam salvos. Alguns dizem que se Jesus morreu por todos, então todos teriam que estar salvos. Mas a morte de Jesus foi provisional, ou seja, foi para gerar provisão de salvação. Ele é um salvador universal no sentido provisional, não no sentido da salvação pessoal de cada um. O que é que eu quero dizer com isso? Se você deve a alguém e não tem com que pagar e eu ponho dinheiro na sua conta, então eu lhe fiz provisão para você pagar. Mas se você não for lá sacar o dinheiro, você continua devedor. Mas eu fiz provisão para você. Você se apropria ou não da provisão? Outro exemplo. Poderia um governo em que existissem vários exilados políticos dar anistia aos crimes políticos? Então aqueles que houvessem cometido crime político e estavam em outro país poderiam voltar anistiados, sem nenhuma penalidade. Há uma provisão de perdão para eles em seu próprio país. Mas ainda cabe a ele decidir se querem ou não voltar para o seu país. Então a morte de Jesus foi provisional, em favor de todos os homens. Foi suficiente para salvar a todos, embora só seja eficiente para salvar os crentes. E na medida que foi por todos os homens, então há pelo menos uma coisa que imediatamente ela dispensa a todos os homens. É o que a gente chama de graça preveniente. Quando alguém ouve o Evangelho, o Espírito Santo acompanha a palavra, acompanha a mensagem. E no ouvinte, liberta o seu arbítrio do pecado para que ele tenha a capacidade de responder ao Evangelho. Quando nós falamos de livre-arbítrio, em relação ao homem caído, nós não falamos de alguma coisa que ele tenha de si mesmo, porque a perdeu com a queda de Adão. Mas nós estamos falando do arbítrio liberto. Ou seja, de algo que a graça lhe concede, a graça lhe restaura, enquanto ele ouve o Evangelho, a capacidade de responder ao Evangelho. Se Jesus não tivesse morrido por todos os homens, não haveria essa dispensa de graça a todos. Mas a Bíblia diz que Jesus falou: quando eu vou levantado da terra, a todos atrairei a mim. Portanto, há uma atração, um chamado a Cristo, para o homem que está indisposto, mas essa atração cria a outra força, a contra-força, para que ele tenha a possibilidade de ir a Jesus. É interessante que a Bíblia fala de pessoas que resistiram ao Espírito Santo. Estevão diz ao Sinédrio, aos fariseus, vocês sempre resistem ao Espírito Santo. Em Hebreus capítulo 10, a Bíblia fala daqueles que ultrajaram o Espírito da Graça. Note, o Espírito lhes vem como Espírito da Graça, como Espírito que oferece o Evangelho que quer salvar, mas eles ultrajaram o Espírito da Graça, conforme Hebreus capítulo número 10. Lá no Gênesis, Deus diz: o meu Espírito não contenderá para sempre com o homem. E Jesus diz: quando o Espírito Santo vier, convencerá o mundo do pecado, da justiça e do juízo. Ele está falando de mundo em referência a todos. Se alguém me disser que o mundo aí é só o grupo seleto que Jesus elegeu, então ele vai ter problema com dois versículos seguintes. Porque vai dizer que o Espírito Santo convence o mundo do juízo, porque o príncipe desse mundo já está julgado. Se o mundo que ele deu convencer do pecado, da justiça e do juízo forem só os eleitos, então o príncipe dos eleitos é o diabo. Porque mais adiante vai dizer, no mesmo texto, que ele convence do juízo porque o príncipe deste mundo, que é Satanás, já está julgado. Então o mundo ali são todos.
Todos os que estão nesse mundo caído, o Espírito Santo convence através da palavra, foi enviado para convencer. Então, há uma ação de Deus no ouvinte da palavra que lhe restitui a possibilidade de acatar o Evangelho. Ele não atém por si mesmo, mas lhe é dado. Não é dado somente aos eleitos, é dado a todos os que ouvem a palavra de Deus. Por isso que a Bíblia exorta o homem para que busque logo a Deus. Buscai ao Senhor enquanto se pode achar. Invocai enquanto está perto. Por que diz isso? Porque lá no inferno não existe graça preveniente. Se a pessoa morrer do outro lado, no inferno, por mais que a pessoa lamente estar lá, ela não tem vontade de arrepender-se dos seus pecados, porque não lhe é dispensado graça para que se arrependa. E mesmo em vida, a pessoa deve buscar enquanto se pode achar, porque aqueles a quem o Espírito Santo restitui a capacidade de responder o Evangelho, e os mesmos ficam desprezando essa ação do Espírito Santo, poderá ser que o Espírito Santo retire essa disposição que deu àquela pessoa e ela fique para sempre incapaz de se arrepender. Por isso que a Bíblia adverte contra o pecado, contra o Espírito Santo. Ora, se houvesse uns eleitos incondicionalmente, irresistivelmente seriam salvos, e outros preteridos inevitavelmente, de que adiantaria eu advertir alguém para que não blasfemasse contra o Espírito Santo, dizendo-lhe que não havia perdão nem neste mundo nem no outro, como Jesus o fez? Se alguns eleitos inevitavelmente seriam salvos, nunca poderiam cometer este pecado, e os outros, mesmo que não cometessem, estariam do mesmo jeito, sem perdão nessa vida e na próxima. Mas a Bíblia fala que é possível ao homem, de tanto resistir ao Espírito Santo, fazer com que o Espírito Santo retire esta capacidade que deu a ele de responder o Evangelho e ele se endurecer de um modo fatal e irreversível. Então nós não pregamos que o homem seja salvo com o uso de seu livre-arbítrio natural. Ele o perdeu na queda. Nós ensinamos é que por Jesus ter morrido por todos, através do Evangelho que é pregado a alguém, o Espírito Santo acompanhando, restitui ao ouvinte a liberdade para responder ao Evangelho. Nós pregamos o arbítrio liberto, mas dizemos que Deus faz isso com todos, os que ouvem a palavra, aqueles por quem Jesus Cristo morreu. É interessante, meus irmãos, que se ninguém fosse para o céu, se todos fossem para o inferno, ainda a morte de Jesus teria sido eficaz de uma coisa: ter restituído o livre-arbítrio àqueles que ouviam a palavra. Tem gente que diz assim: ah, se é assim, então Jesus morreu em vão por algumas pessoas. Morreu não. Primeiro, porque se Jesus tivesse que vir para morrer por uma, por 10, por 20 pessoas, ele morreria a mesma morte. A morte de Jesus não é quantificada. Se ele tivesse que morrer por 1 milhão, morrer por 1, era aquela mesma morte. Então, se um for salvo, já valeu a morte dele. Segundo, porque ainda que eu imaginasse que ninguém fosse aceitá-lo como salvador, e todos fossem para o inferno, a morte dele ainda teria essa mínima eficácia de ter restaurado aos ouvintes a possibilidade de responder ao Evangelho, independentemente do que tenham feito. Além disso, nenhuma pessoa que crê pode se gloriar de que creu, porque ele creu com a liberdade que lhe foi restituída pela graça. Ele não pode dizer: ah, eu escolhi crer, veio até a possibilidade de escolher e foi dada pela graça. Então ele não tem de que se gloriar. Não tem de que se orgulhar, porque ele teve uma liberdade restituída pela graça. Agora veja como as coisas são. Se fosse verdade que eu fosse trazido a Cristo por ter sido eleito incondicionalmente por uma graça irresistível, ou seja, minha vontade fosse irresistivelmente atraída a Cristo, se não houvesse outra forma de eu ser salvo senão por essa graça irresistível, então a salvação de Deus não seria a grande salvação de que a Bíblia diz. Sabe por quê? Porque os pais da igreja diziam: Jesus veio para restituir tudo que Adão perdeu. E entre as coisas que Adão tinha era o livre-arbítrio. Se para Deus me salvar, ele tinha que me trazer irresistivelmente, então, ao me trazer irresistivelmente, depois disso ele me restituiria tudo. Mas teve uma coisa que ele não me restituiu, a liberdade. Teve uma coisa que o diabo teria sido capaz de tirar o meu livre-arbítrio e que Deus
Deus não teria sido capaz de me restituir. Se o homem fosse salvo sem o livre-arbítrio restituído, então, meus irmãos, Deus poderia ter salvo todo homem, menos o seu livre-arbítrio. Mas nós queremos glorificar a Deus. Deus nos salva por completo. Nos restitui tudo que o diabo nos tirou, tudo que Adão perdeu. E ele começa restituindo aos homens a liberdade. Nós não fomos a Jesus irresistivelmente, mas fomos livremente, agora por uma liberdade que nos foi restituída pela graça de Deus. Obviamente, sem o Espírito Santo, ninguém viria a Cristo. Mas toda essa apresentação eu fiz preliminarmente para nós sabermos em que chão estamos pisando. Mas eu quero fazer a análise exegética desse texto para nós entendermos este texto em particular. Para tanto, vamos entender o contexto do texto. Os judeus, os israelitas, acreditavam em eleição incondicional. Pelo menos, boa parte deles acreditava. Eles achavam que por serem descendentes de Abraão, independentemente de qualquer condição, eles estariam inevitavelmente salvos. Lembremos de que quando João Batista pregava, ele dizia: não digam no coração de vocês, somos filhos de Abraão, porque se Deus quiser das pedras, suscita filhos de Abraão. Uma vez Jesus foi dizer aos fariseus que eram filhos do diabo, e eles disseram na ocasião: não, nós temos por pai Abraão. Então o judeu achava que aqueles que pertenciam à nação estavam salvos, independentemente de qualquer condição. Muitos deles acreditaram nisso, que estavam incondicionalmente salvos, só por serem judeus, e que as outras nações estavam preteridas incondicionalmente, porque elas não eram a nação de Israel. Na carta aos Romanos, Paulo quer combater exatamente isso. Ele quer combater exatamente uma versão existente naquela época de uma eleição assim absolutamente incondicional. É isso que ele quer contestar em Romanos capítulo 9. O que é que Paulo vai dizer? Paulo diz: olha, Deus escolheu a descendência de Abraão, mas não quer dizer que todo descendente de Abraão é herdeiro da promessa de Deus. Ele não vai nem começar com a salvação. Ele vai começar com a promessa de que de Abraão viria uma grande nação, de que de Abraão viria a nação de Israel. Abraão teve Ismael e teve Isaac. Não foi por Ismael que nasceu a nação de Israel, foi por Isaac. Então Paulo vai começar a mostrar, e a Deus prometeu abençoar, fazendo uma grande nação a partir da descendência de Abraão. Não está nem falando de salvação, está falando da nação de onde viria o Messias, da nação de Israel. Deus prometeu que viria da linhagem de Abraão. Mas veja como Deus tem critérios dentro da escolha mais abrangente que fez. Abraão teve Ismael e teve Isaac, mas Deus escolheu Isaac. Não o fez sem critério, havia um critério. Quando Deus fez a promessa a Abraão, Abraão era casado com Sara. Sara era sua esposa legítima. Deus queria que era da linhagem legítima de Abraão. E por Sara não lhe dar filhos, Abraão precipitou-se e teve relações com a serva, que não era sua legítima esposa. Então, Deus escolheu dentro da nação de Israel pessoas específicas. Então, Deus escolheu, no caso dos filhos de Abraão, a Isaac, e não a Ismael. Isaac, por sua vez, e note, a escolha de Isaac teve critério. Isaac era filho da mulher legítima de Abraão. Isaac teve dois filhos, Esaú e Jacó. Quando Rebeca, sua esposa, estava grávida, foi lhe dito que duas nações brigavam dentro dela. Ou seja, de um viria uma nação, que seria de Israel, e do outro viria outra nação. Ambos eram da descendência de Abraão. Mas Deus ia escolher um dos dois para ser o pai da nação de Israel. Ou Esaú, ou Jacó. E Deus escolheu Jacó. Aqui em Romanos 9, Paulo fala sobre isso. Diz assim, a partir do versículo de número 10: e não somente esta, mas também Rebeca, quando concebeu de um de Isaac, nosso pai,
porque não tendo eles ainda nascido, nem tendo feito bem ou mal, para que o propósito de Deus segundo a eleição ficasse firme, não por causa das obras, mas por aquele que chama. Foi dito a ela: o maior servirá ao menor, como está escrito: amei a Jacó e aborreci a Esaú. Eu quero que você preste atenção a isso. A escolha aqui não é para a salvação, a escolha é para saber dentre os filhos de Isaac qual vai ser o pai da nação de Israel. Tanto que diz que o maior, que é Esaú, serviria ao menor, que é Jacó, mas em vida Esaú nunca serviu a Jacó. Foi a descendência de Esaú que serviu a Jacó. Lá no Gênesis, como disse, Deus fala que dentro do ventre de Rebeca estavam duas nações em colisão. Não é escolha para salvação, é escolha para saber quem vai ser aquele em que se cumpriria a promessa de Deus a Abraão de dele vir uma grande nação. Se viria por Esaú ou se viria por Jacó? Aqui diz que foi antes deles nascerem que Deus escolheu Jacó, antes que tivessem feito bem ou mal. Mas será que a escolha de Deus foi desmotivada? Obviamente Deus não levou em conta as obras como mérito, porque tanto Esaú como Jacó falharam significativamente. De uma maneira particular, nós sabemos que Jacó enganou ao próprio pai. Tanto Jacó como Esaú não tinham mérito para a escolha. Mas será que a escolha de Deus foi sem nenhum motivo arbitrário? Não. Deus escolheu pela disposição de espírito de um e de outro. Me parece que no final, claro que Jacó se converteu, Esaú me parece também se converteu. Os dois, inclusive, se reconciliaram no final. Mas havia uma disposição no caráter de Jacó que era mais interessante do que em Esaú. É que Jacó era capaz de ver o futuro. Jacó, por exemplo, trabalhou 7 anos para casar-se com Raquel. Foi enganado por Labão, que não lhe deu Raquel por esposa, mas ele se dispôs a trabalhar ainda mais 14 anos para ter Raquel. Então Jacó era uma pessoa capaz de disciplinar-se no presente, vendo a coisa no futuro. Esaú era profano. Esaú estava com fome, vendeu a primogenitura por um prato de lentilhas. Ora, a nação de Israel era uma nação que vivia para o futuro, uma nação que tinha sua coesão baseada em promessas ainda a cumprir-se. Então Jacó seria o melhor patriarca da nação, incutindo nela a visão futurística, de disciplina no presente para ter a vitória no futuro, do que Esaú, que era profano. Portanto, houve um critério. A Bíblia diz categoricamente que Deus rejeitou Esaú porque ele era profano. Lá em Hebreus, no capítulo de número 12, a Bíblia diz isso, Hebreus 12, 16 e 17. E ninguém seja fornicador ou profano como Esaú, que por uma refeição vendeu o seu direito de primogenitura. Porque bem sabeis que querendo ele ainda depois herdar a bênção, foi rejeitado, porque não achou lugar de arrependimento, ainda que com lágrimas o buscou. Deus não levou em conta a obra de nenhum dos dois, porque todos os dois eram transgressores, eram homens comuns, sujeitos a paixões, mas Deus, em sua onisciência, sabia quem seria Esaú e quem seria Jacó. E havia disposições temperamentais em Jacó que propiciavam para formar uma nação baseada em promessas futuras. E havia certas condições temperamentais em Esaú que não favoreciam a ele preparar uma descendência para a promessa futura, porque ele era imediatista. Nós percebemos que Deus vai tendo critérios nas suas escolhas. Então, o que é que Paulo está tentando mostrar? Olha, vocês de Israel, não se sintam salvos só porque são de Israel. Como Ismael não poderia se sentir herdeiro das promessas de Deus a Abraão só porque era descendente de Abraão. Deus tinha critérios. Além de ter escolhido Abraão, escolheu Jacó, ou melhor, escolheu Isaac e não Ismael, porque Isaac era filho de sua mulher egípcia, tinha um critério.
Isaac não escolheu Esaú para ser o patriarca da nação, escolheu Jacó porque ele tinha disposições de temperamento que eram mais favoráveis à formação de uma nação. Deus tinha critérios. Então, muito embora Deus tenha escolhido a nação de Israel para projetos seus, em relação à salvação, Deus tem critérios dentro do critério. Nem todo israelita é salvo, nem todo judeu é salvo. É aí onde Paulo quer dizer: Deus se compadece de quem quer, tem misericórdia de quem quer, no sentido de que ele define os critérios para se compadecer ou ter misericórdia. E Paulo vai dizer quais são esses critérios no final do capítulo de número 9. Acompanhe comigo o capítulo 9 no final. Versículo de número 30. Que diremos, pois, que os gentios que não buscaram a justiça alcançaram a justiça? Sim, mas a justiça que é pela fé. Mas Israel, que buscava a lei da justiça, não chegou à lei da justiça. Por quê? Porque não foi pela fé, mas como que pelas obras da lei, pois tropeçaram na pedra de tropeço. O que é que Paulo está dizendo? Paulo está dizendo: olha, Israel quis a justiça de Deus. Israel quis ser uma nação justificada. O povo de Israel queria ser justificado diante de Deus, mas queria através de quê? Através das obras da lei. Eles buscavam, mas não buscavam segundo o critério de Deus. E os gentios que não estavam buscando, quando ouviram o Evangelho, aceitaram crer e foram salvos. Por quê? Porque aceitaram o critério de Deus. Ou seja, não depende do que querem e do que correm, mas de Deus que usa de misericórdia. Deus escolheu usar de misericórdia com os crentes. Porque nenhum homem é capaz de cumprir as obras da lei, que era o caminho que a nação de Israel escolhera para buscar justiça diante de Deus, e nunca conseguiria. Nós podemos, irmãos, perceber que Paulo está aqui falando a uma nação arrogante que se achava portadora da salvação em detrimento dos gentios, e estava irritada com a mensagem do Evangelho, porque segundo os crentes que pregavam o Evangelho, Deus estava operando entre os gentios, estava salvando entre os gentios. E eles se achavam proprietários do critério de Deus. Deus nos escolheu, somos nós que seremos salvos. Os gentios não. E Paulo está dizendo: olha, não depende do que querem, do que pode. Vocês são religiosos, vocês procuram salvação, mas Deus escolheu salvar um povo que nem estava procurando, mas aceitou o Evangelho. Vocês não encontraram porque buscaram do modo de vocês, não pelo critério de Deus, mas pelo critério que vocês elegeram, pelas obras da lei. Mas os gentios buscaram pelo critério que Deus estabeleceu, usar misericórdia como se crê. Em Romanos 10, 3, mais uma vez nós vemos isso. Paulo diz aos judeus: porquanto não conhecendo a justiça de Deus e procurando estabelecer a sua própria justiça, não se sujeitaram à justiça de Deus. Paulo está falando dos judeus. Em vez de eles se sujeitarem ao caminho pelo qual Deus escolheu salvar o homem, eles quiseram ser salvos pelo próprio caminho que eles elegeram. Então, o que Paulo aqui está questionando são os critérios. Deus escolheu em sua soberania usar a misericórdia com os que creem no Evangelho. Mas os judeus, envolvidos, enraizados em suas tradições, não queriam aceitar o critério de Deus. Queriam ser salvos pelas normas de sua própria religiosidade, como concederam. Então, Paulo está dizendo: Deus usa misericórdia com quem quer. Tem misericórdia de quem quer, ou seja, quem define os critérios para salvar o homem não são vocês, é Deus. Vocês são religiosos, vocês procuram a justiça, vocês correm, querem, mas vocês querem, correm através das obras da lei. Mas Deus escolheu salvar através da fé em Jesus. Entendida essa passagem, vamos agora ver o restante. A história de Faraó. Por que que entra aqui a história de Faraó? Versículo 16. Assim, pois, isto não depende do que quer e do que corre, mas de Deus que se compadece. Porque diz a Escritura a Faraó: para isto mesmo te levantei, para em ti mostrar o meu poder e para que o meu nome seja anunciado em toda a terra. Logo, pois, compadece-se de quem quer e endurece a quem quer. Diz-me-ais, então, por que se queixa ele ainda? Porquanto quem tem resistido à sua vontade? Mas, ó homem, quem és tu que a Deus replicas?
Porventura a coisa formada dirá o que a formou, porque me fizeste assim? Ou não tem o oleiro poder sobre o barro para da mesma massa fazer um vaso para honra e outro para desonra? Eu vou parar aqui no versículo de número 21, para depois continuarmos, porque há duas formas de se falar em vasos aqui, e nós temos que distinguir. Aqui está falando de vaso para honra e vaso para desonra, mas à frente ele vai falar de vasos da ira e vasos da misericórdia. Vasos da ira e da misericórdia tem a ver com céu e inferno, mas vasos para honra e para desonra tem a ver com a maneira como somos usados por Deus nesta vida. Então, primeiramente, Paulo ainda está falando de juízo e condenação eterna. Paulo está falando que Deus é soberano, ele está querendo mostrar aos judeus que ele faz segundo os seus critérios. E ele está mostrando que na maneira de ele usar as pessoas aqui na terra, ele usará uns para honra, outros para desonra, conforme o seu critério, conforme a sua vontade. Aí ele lembra o caso de Faraó, onde Deus diz a Faraó: te levantei para isso, que meu nome fosse anunciado em toda a terra. E aí diz que Deus endureceu o coração de Faraó. Lembremos-nos da história. Moisés foi até Faraó pedir para deixar o povo de Israel que estava no cativeiro ir. E Faraó não deixava. E a Bíblia diz que Deus endureceu o coração de Faraó. E Faraó foi usado por Deus, porque resistindo a deixar o povo de Israel ir, Deus pôde operar muitos sinais no Egito. Sinais, inclusive, que se consumaram em flagelos contra aquela ímpia nação. E aí alguém pergunta: pastor, Deus endureceu o coração de Faraó, então Deus faz alguém ficar perverso? Deus faz alguém ficar mal? Bem, entendamos aqui. A palavra que se utiliza aqui para endurecer é fortalecer. Faraó, quando Moisés foi pedir para deixar o povo ir, ele disse que não deixava, não porque Deus não endureceu ainda. Ele disse que não deixava porque ele estava duro de coração, do coração dele mesmo. Ele era um homem ímpio, era um homem indisposto a obedecer a Deus e queria manter a nação de Israel em cativeiro, em favor do Egito. Mas começaram a vir as pragas, uma, duas. Lá pelas tantas, as pragas vinham sobre o Egito e ele viu o seu povo sofrendo. E os seus conselheiros começaram a dizer: Faraó, deixa esse povo ir, porque senão vai acabar com a nossa nação. Nessa hora, Faraó quis afrouxar, não porque ele ficasse bonzinho, não porque ele quisesse deixar o povo de Israel, em sua vontade era de não deixar. Mas nesse momento ele quis afrouxar e deixar ir, porque suas emoções foram afetadas. Ele ficou quebrado ao ver o seu povo esmagado por aqueles flagelos. Então nessa hora Deus o fortaleceu. É nesse sentido que a Bíblia diz que Deus o endureceu. Deus fortaleceu as suas emoções para que ele mantivesse o que já era a vontade dele fazer: não deixar o povo de Israel ir. Veja como isso é claro na Bíblia. Vamos lá para o texto de Êxodo, capítulo de número 7. Êxodo 7, nós vamos ter aqui a primeira praga, que é as águas no Egito, que são convertidas em sangue. Veja aí o versículo 22. Porém, os magos do Egito também fizeram o mesmo. Eles também fizeram alguma coisa parecida com converter água em sangue, com seus encantamentos. Ou seja, o Faraó diz: como Moisés fez isso, os meus magos também vão fazer. Eles fizeram alguma coisa parecida. Aí diz: de modo que o coração de Faraó se endureceu e não os ouviu, como o Senhor tinha dito. Note. Aqui Faraó não teve o coração endurecido por Deus. Ele se endureceu. Vejamos agora outra praga, das rãs, capítulo 8, versículo 15. Vem a praga das rãs sobre o Egito. Diz assim no versículo 15: vendo, pois, Faraó que havia descanso, ou seja, depois que a praga se foi, ele viu que melhorou tudo de novo. Aí veja só: endureceu seu coração e não os ouviu, como o Senhor tinha dito.
Faraó que está impressando em seu coração. Deus ainda não fez nada em relação ao coração do faraó. No versículo 19, a praga dos piolhos. Porém, o coração de faraó se endureceu e não os ouvia, como o Senhor tinha dito. Agora vem a praga das moscas, versículo 32, capítulo 8. Mas endureceu o faraó ainda esta vez seu coração, ainda foi ele, e não deixou seu povo ir. Praga da peste nos animais, capítulo 9, Êxodo, versículo 7. E faraó enviou a ver, e eis que do gado de Israel não morreu nenhum, porém o coração de faraó se agravou e não deixou ir o povo. Agora, praga das úlceras, ele já não estava aguentando mais. Versículo 12. Porém o Senhor endureceu o coração de faraó e não os ouviu, como o Senhor tinha dito a Moisés. Aqui é a primeira vez que Deus endurece. Até então era o próprio faraó que se endurecia. Ou seja, ele não queria deixar ir, mas de tanto ver o povo dele sofrer com flagelos, chegou aquela hora que ele estava abalado, que ele já estava disposto a deixar ir, não porque fosse do seu agrado, não porque ele ficasse bonzinho, mas porque ele não queria ver o seu povo mais sofrendo. Aí nessa hora Deus mudou a vontade dele, não, Deus fortaleceu as emoções dele para ele fazer o que já queria. Tanto que depois desse episódio que Deus fortaleceu, vai ter outra praga em que não é Deus que fortalece, é ele que se endurece de novo. Ou seja, Deus só fortalecia na hora que ele queria ceder. Mas veja adiante, Êxodo, capítulo de número 9. A praga da saraivada. Veja aí o versículo 35. Assim o coração de faraó se endureceu. Que já não foi mais ele de novo. Deus tinha endurecido, ou seja, fortalecido ele da vez anterior. Agora já é ele de novo. Endureceu seu coração. Olha o que é que os servos de faraó diziam. Êxodo 10, versículo 7. Os servos de faraó disseram: e até quando este homem nos há de ser por laço? Deixa aí os homens para que sigam o Senhor, seu Deus. Ainda não sabes que o Egito está destruído? Os conselheiros de faraó disseram: olha, deixa aí, está vendo que ele está sendo destruído? Aí faraó chamou Moisés: eu deixo vocês irem. Mas quem vai? Moisés diz: vai todo mundo. Aí faraó diz: todo mundo. Mas ficou irritado, não expulsou. Mas note, ele estava no dilema. Ele não queria deixar ir, mas em função do sofrimento do seu povo, às vezes ele ficava perturbado. Era nessas horas que Deus fortalecia as emoções dele. Vem a praga dos gafanhotos, versículo 20 do capítulo de número 10. O Senhor, porém, endureceu o coração de faraó em olho, e este não deixou ir os filhos de Israel. Então, Deus, em momento algum, fez o coração de faraó ficar perverso. Deus fortaleceu as emoções dele para ele fazer o que ele já iria fazer. E eu vou dizer mais: isso que Deus fez com o faraó, às vezes ele faz com o crente, tudo bem. É quando o crente, por exemplo, tem que pregar as autoridades, ele está se tremendo de medo. Deus fortalece o crente e dá intrepidez a ele. Deus fortalece as emoções do crente para que não se perturbe, para que ele pregue. E Deus, no caso aqui, fortaleceu as emoções de faraó para ele manter a dureza dele. Alguém diz: pastor, por que isso? Para que isso? Deus diz: para que o meu nome seja anunciado em toda a terra. Até isso Deus fez pensando em todo mundo. Meus irmãos, quando a nação de Israel saiu dali, onde ela chegava, o povo dizia: olha, o Deus deles é o Deus lá que fez aquilo para a gente. Raabe se converteu, era lá daquele povo de Jericó, mas Raabe saiu e ouviu falar do Deus de vocês: eu quero me juntar a vocês. Ou seja, Deus fez isso para que o nome dele fosse anunciado em toda a terra. E aqui nós percebemos como o amor de Deus é universal. Tudo que Deus faz é pensando em dar oportunidade a todos. Deus escolheu Abraão, escolheu para dele de uma grande nação, escolheu. Mas Deus disse: Abraão, em ti, na tua descendência, serão benditas todas as famílias da terra. Deus estava preocupado com o evangelho chegar a todos. Deus escolhe uns em proveito de todos. Como o faraó não queria obedecer, não queria se converter, Deus disse: eu vou aproveitar a tua dureza aqui para fazer sinais, para dar notícia ao meu nome em toda a terra. Para quem quiser se converter, se converte. Já que tu não quis se converter, tu vai ser um vaso nas minhas mãos com propósito meu. Agora, um vaso do qual tu vai sair desonrado. Por isso que ele foi vaso para a desonra. Enquanto que um crente é vaso para a honra, quando serve a Deus. Lembremos o que Jesus disse: olha, vocês serão levados a corretar perante as autoridades. Não premedite o que vocês vão dizer. O Espírito Santo vos dará boca e sabedoria. Vaso para a honra. Se vocês forem pregando o evangelho, forem perseguidos,
Pode ficar confiantes. Se vocês estão fazendo o que Deus mandou, Deus vai usar vocês por vaso para a obra. Vocês vão falar com sabedoria perante as autoridades. Mas Faraó foi um vaso para desonra por causa da dureza do seu coração. É interessante, irmãos, como nós vemos que o propósito de Deus é sempre a universalidade. Paulo diz aos hebreus: eu desejaria ser separado de Cristo. Desejaria ser anátema se os meus parentes segundo a carne fossem salvos. Ele diz isso em Romanos. Se Paulo achasse que os que estavam em piedade estavam inevitavelmente condenados, por que ele diria isso? Ele estaria indo contra Deus? Ele que disse que o vaso não pode reclamar do oleiro, ele estaria contra Deus ao dizer isso? Porque ele falou: eu desejaria ir para o inferno, ser anátema, ser separado de Cristo, para que os meus parentes segundo a carne fossem salvos. Então ele desejava a salvação daquelas pessoas, estava disposto a ir para o inferno se fosse possível. Então nós percebemos, irmãos, que Deus quer a salvação de todos nesse sentido. Jesus fez provisão por todos, mas o homem tem que responder ao Evangelho de Jesus Cristo. Paulo disse: fiz de tudo e de todos, para por todos os meios salvar alguns. Esse é o projeto de Deus. É de salvar vidas. É de escolher a descendência de Abraão para nela serem benditas todas as famílias da terra. É erguer Faraó para com sua dureza fazer seu nome anunciado em toda a terra. Pastor, onde é que diz na Bíblia que Deus nos faz vaso para honra ou para desonra? Levando em conta nossa correspondência com a sua graça. Porque o texto lá parece dizer que não tem nada a ver conosco. Diz que o goleiro tem poder sobre o barro para fazer o que ele quer, fazendo isso para honra, outros para desonra. E você está dizendo que não, que Deus faz para desonra o que não quer obedecer, e faz para honra o que obedece. Onde é que diz isso na Bíblia? Vamos lá. Vamos para a carta de Paulo a Timóteo. Segunda carta de Paulo a Timóteo, capítulo de número 2. A partir do versículo de número 20. Diz assim: ora, numa grande casa, não somente há vasos de ouro e de prata, mas também de pau e de barro. Uns para honra, outros para desonra. De sorte que, se alguém se purificar destas coisas, dos pecados, será vaso para honra. Mas se purificar, vai ser vaso para honra. É condicional. Idôneo para o uso do Senhor e preparado para toda boa obra. Então Paulo diz: uns vasos são para honra e são para desonra. Você quer ser para honra? Então se afaste e se purifique dessas coisas erradas. Então, o que Paulo diz em Romanos é complementar que Deus tem poder de fazer um vaso para honra, um vaso para desonra, como Ele quer. E Ele escolheu fazer para honra os que se purificam das coisas deste mundo, escolheu usar para desonra os teimosos e desobedientes. Então, existe critério na escolha de Deus. Todo o texto de Romanos 9 é mostrando critério. Escolheu dos filhos de Abraão, escolheu Abraão porque Abraão creu na promessa, isso lhe foi imputado como justiça, de um tipo. Escolheu Isaac e não Ismael, porque Isaac era filho da esposa legítima de Abraão, para honrar o matrimônio. Escolheu Jacó e não Esaú, porque Esaú era profano, Jacó podia ver mais além. Endureceu o Faraó, fortaleceu para fazer o mal que ele já queria fazer, porque era desobediente, mas em função de que seu nome fosse anunciado em toda a terra. Então sempre nós vemos que Deus tem critérios naquilo que Ele faz. E agora vamos para a parte que talvez para alguns seria mais difícil, os versículos 22 e 23. E que direis? Agora é a salvação que Ele vai falar. Se Deus, querendo mostrar a sua ira e dá a conhecer o seu poder, suportou com muita paciência os vasos da ira, preparados para a perdição. Duas coisas são importantes de se dizer aqui. Primeiro, irmãos, Paulo está trabalhando com uma metáfora. A metáfora do oleiro e do vaso. Se ele fala de vaso, o vaso tem que ser preparado. Mas se você observar no 22, que ele fala dos vasos da ira, preparados para a perdição, ele usa um sujeito indeterminado, preparados para a perdição.
Ele não disse que Deus preparou. No versículo 27 ele vai falar dos que são vasos de misericórdia. Ele vai dizer que Deus antes preparou para a glória. Mas no versículo 22, ao falar dos vasos da ira, ele fala preparados, sujeito indeterminado. Ele não disse que foi por Deus. Preparados para a ira. Exatamente porque a maneira de eles irem para a ira, embora haja uma supervisão geral de Deus, que estabeleceu condenação para os ímpios, nesse sentido Deus nos destinou ainda, eles foram preparados pelas suas tradições e equívocos doutrinários que incorporaram. E assim eles se modelaram para a condenação. Não há sujeito aqui, é sujeito determinado, preparados para ele. E outra coisa, não fala de antemão, como fala que foi o vaso de misericórdia de antemão preparado para a glória. Não disse que foi de antemão. Sabe por que não disse que foi de antemão? Porque Deus não tem nenhum projeto eterno para condenar, só tem um projeto eterno para salvar. Eles foram preparados para a perdição pela sua própria desobediência. E não disse que foram antes preparados. Não que Deus não soubesse que eles iam para o fogo eterno. Deus onisciente sabe o futuro antes que aconteça. Mas a Bíblia não diz antes preparados. Porque se dissesse antes, dava para entender que Deus tinha um projeto de condenação. Mas Deus tem um projeto de salvação. É um texto da Bíblia que Deus diz: de vós vem a perdição, mas de mim vem a salvação. O plano de Deus é de salvar. Então é preparados para a ira, não aponta Deus como aquele que preparou, e não fala antes preparados, porque Deus não tem um projeto eterno antes da fundação do mundo para condenar ninguém. Ele tem um projeto eterno para salvar os que creem. Agora veja o que diz mais, eu vou reler o 22. E que direi, se Deus, querendo mostrar a sua ira e dar a conhecer o seu poder, suportou com muita paciência os vasos da ira preparados para a perdição. Suponha por um instante que tenha sido Deus que preparou esses vasos para a condenação, predestinou para a condenação incondicionalmente. Por que Deus tinha que suportá-los com paciência, se foi o próprio Deus que fez isso? Entende? Se Deus suportou com paciência, como é que pode ter sido Deus que os preparou incondicionalmente para a perdição? Então Deus os teria feito o que eles são, Deus teria suportado o que ele mesmo fez deles. A Bíblia diz que Deus suportou. Então tinha alguma coisa deles não querida por Deus, que Deus estava suportando. E mais, com paciência. Por que a Bíblia diz com paciência? Porque Deus estava dando tempo de arrependimento para eles. Suportou com longanimidade, com paciência. Deus suportou por causa de sua paciência, porque queria dar tempo de arrependimento. Veja o contexto de Romanos. Vamos Romanos capítulo de número 1. Romanos capítulo de número 1, mesma carta de Paulo aos Romanos, capítulo de número 1. Capítulo 2, verso 4. Ou desprezas tu as riquezas da sua benignidade e paciência e longanimidade, ignorando que a benignidade de Deus te leva ao arrependimento? Note, o apóstolo está dizendo: olha, você despreza a paciência de Deus, é ela que te conduz ao arrependimento. É a benignidade, a longanimidade e a paciência de Deus que te dá a chance de se arrepender. Bíblia diz lá na carta de Pedro que Deus não quer que ninguém se perca, mas é longânimo, é paciente. E não retarda a promessa da vida de Jesus, mas ele quer que nenhum se perca, senão que todos venham ao arrependimento. A Bíblia associa a paciência de Deus com a oportunidade de arrependimento. Então esses vasos preparados para a ira, Deus os suportou com paciência para que tivessem se arrependido. Mas aí, vamos ver o que a Bíblia diz agora sobre os crentes. Romanos, capítulo de número 9, versículo 23. Para que também desse a conhecer as riquezas da sua glória nos vasos de misericórdia que para a glória já antes preparou. Pastor, mas o crente aqui dá a entender que ele foi preparado por Deus para a glória antes. Verdade. Mas baseado na presciência de Deus, vamos interpretar a carta de Paulo aos Romanos pela carta de Paulo aos Romanos. Romanos capítulo de número 8, versículo de número 29.
Porque os que dantes conheceu, também os predestinou para serem conformes à imagem de seu Filho, a fim de que ele seja o primogênito entre muitos irmãos. Note, aos que dantes conheceram, ou seja, aqueles a quem Deus viu em sua onisciência, que haveriam de crer, os conheceu de antemão, os viu na sua onisciência de antemão como crente. Deus então fez um projeto, um plano, os predestinou para serem conformes à imagem de seu Filho. O que é maravilhoso é que não há nenhum versículo da Bíblia que diga que Deus nos tinha predestinado a crer ou a se arrepender, que são os meios de apropriação da salvação. Sempre que a Bíblia fala de predestinação, é dos efeitos do crente. Nos elegeu em Cristo antes da fundação do mundo para sermos santos e irrepreensíveis diante dele. Deus não nos elegeu para colocar em Cristo. Mas estando nós em Cristo, na sua visão onisciente, ele nos elegeu em Cristo já para sermos santos e irrepreensíveis diante dele. Deus nos predestinou não para sermos crentes, mas vendo que seríamos crentes em sua onisciência, nos predestinou para, a partir da nossa fé, começar um processo que nos tornasse a imagem e semelhança de seu Filho. Não há nenhum versículo que diga Deus predestinou para arrependimento, Deus predestinou para fé. Não, Deus predestina os efeitos da fé naqueles em quem, em sua onisciência, ele viu fé. Ele não nos elegeu para nos colocar em Cristo. Ele nos elegeu porque nos viu em Cristo, para que fôssemos santos e irrepreensíveis. Ele nos predestinou porque antes nos conheceu. Não para crermos, ele predestinou crentes para serem conformes à imagem de seu Filho. Então o texto vai dizer: para que também desse a conhecer as riquezas da sua glória, nos vasos de misericórdia que para a glória já antes preparou. Deus tem projeto de salvação. Deus tem plano de redenção. Esse é o nosso Deus, irmãos. O texto aqui não está representando um Deus caprichoso que diz: esse aqui eu quero que vá para o céu, esse aqui para o inferno, incondicionalmente. O texto está mostrando um Deus criterioso, que escolhe Isaac e não Ismael para honrar o casamento, escolhe Jacó e não Esaú para reconhecer o espírito não profano. Endurece Faraó, porque este já era duro e não queria obedecer, era obstinado, para que por sua desobediência mais pessoas conhecessem sobre Deus, seu nome fosse anunciado em toda a terra. E os que vão para a ira vão porque escolheram a desobediência, preparados por suas próprias ilusões. Mas os que vão para o céu vão porque acolheram a misericórdia de Deus, com o livre-arbítrio que Deus lhes restituiu pela graça. E Deus, em sua onisciência, os viu, pôde ver e creriam. Ele traçou um plano para os encaminharem à imagem de seu Filho e à glória eterna. Esse é o nosso Deus, esse é o Deus de amor, esse é o Deus justo, esse é o Deus da Bíblia Sagrada. Vamos ficar aqui.